Olá, estamos chegando com mais uma edição do JE Notícias. Feirantes realizam protesto no bairro do Taboão. E a Feira Livre, deste domingo, dia 8 de janeiro, acabou não acontecendo. É que recentemente o prefeito Efoneu mudou a Feira Livre do Junqueira para o Taboão, ali na Avenida São Luís, em frente à Escola Germano Negri. E agora, neste início de ano, o prefeito quer mudar a feira novamente para o final da Avenida São Luís, perto da paróquia de São Luís Gonzaga. Os feirantes são contra a mudança e disseram que vão ter muitos prejuízos, inclusive irão prejudicar também a entrada de muitas residências. Veja agora a nossa reportagem e o protesto dos feirantes que não querem mais mudar de local. Confira! Falo agora com Paulo Aldomar Sabatini, presidente do Sindicato Rural, que nos comenta um pouco mais sobre a paralisação aqui da Feira Livre nesse domingo. Como é que o senhor avalia isso? Olha, eu acho um ato arbitrário, em primeiro lugar. Eles foram transferidos de lá da Duque de Caxias já por interesses. Essa é uma verdade e isso existe até matéria na imprensa falando sobre isso. Hoje o melhor local para você ter uma feira livre é esse, aonde nós estamos hoje aqui no Taboão. Melhor do que a de sexta-feira, porque não atrapalha ninguém, não tem residência, não tem nada na frente que possa atrapalhar. Outra coisa, mudando a feira para o local que ele pretende mudar, você atravessa duas pistas, a Raposo Tavares e a Estrada do Vinho. Por quê? Porque o usuário vai ter que atravessar essa pista e longe da passarela, tornando-se um perigo para o usuário da feira. O senhor acredita que com esse movimento, essa paralisação na Feira Livre aqui de domingo, o prefeito vai rever essa mudança que ele pretende fazer? Olha, o negócio é o seguinte, você que é um homem público e que age na área social, ele tem que ter a sensibilidade para rever isso que ele fez. Não ouvindo a voz de uma pessoa ou de duas pessoas que não se interessam pela feira. Ele precisa ver a área social disso daí. Tanto do feirante que trabalha, do que do usuário que usa a feira. Que consome, que vive na feira também. Obrigado. Nosso lado, João Paulo de Oliveira, vereador de São Roque, comenta um pouco mais também sobre esse manifesto dos feirantes. Como é que o senhor avalia isso? Eu avalio o manifesto dos feirantes, Carlão, uma vez que o prefeito recebeu uma baixa assinada de um único comerciante aqui do Lago do Taboão. Ele recebeu essa baixa assinada, acatou ele e baixou o decreto, quer dizer, não ouviu o outro lado, não ouviu os feirantes, não ouviu a população em geral. E na quarta-feira foi encaminhado o prefeito perto de 1000 assinaturas. Estão colhendo mais assinatura hoje, então esperamos que o prefeito tenha sensibilidade e revogue esse decreto. Eu acho que o interesse é coletivo, o interesse da feira, o interesse da população do Jardim Vilaça, Jardim Mosteiro e o bairro Taboão, enfim, é o interesse da cidade inteira. Esse local aqui, só para lembrar, Carlão, foi um local que foi colocado pelo prefeito e ele acertou. Sem dúvida nenhuma, que é um lugar maravilhoso, não atrapalha o comércio, não atrapalha o morador, não atrapalha nenhum comércio, inclusive. Até o Mercado Distância aqui do lado aqui, chegaram a conversar com o pessoal do Mercado Distância, eles falaram que para eles não atrapalha em nada a feira aqui, então não vejo por que tirar a feira de um local que foi aprovado pelos feirantes e foi aprovado no geral pela população. Então acho que tem que ser respeitado, porque eu acho que o direito é do cidadão de ir e vir e esse direito está sendo tirado. Eu acho que esperamos que o prefeito revogue esse decreto e deixe a feira nesse local, que é o melhor lugar que tem na cidade de São Roque. Aliás, é bom lembrar que muita gente está chegando aqui hoje e encontra aqui tudo parado, né? Sem a feira. Né? Não, sem dúvida. O pessoal vieram aqui nesse local, vieram para vir na feira, vieram para comprar. Infelizmente, os feirantes estão atendendo as pessoas, conversando com eles.
justificando por que não a feira. Então vamos aguardar aqui na semana que vem agora, eles recebam a comissão desse pessoal e aí decide nessa permanência da feira nesse local. E isso nós esperamos, é o bem para todos. Obrigado, João Paulo. Obrigado a você. Nós falamos agora com Dário Antônio de Moraes, presidente da Associação dos Produtores Rurais, que também comenta um pouco mais sobre esse movimento, Dário. Qual a expectativa de vocês? Que a gente consiga hoje uma audiência com o prefeito para permanecer aqui, né? Porque a gente percebe que a população gostou da feira nesse local. A feira aqui não atrapalha ninguém, não tem comércio, não tem garagem, tem uma passarela do lado da rodovia que liga a feira com o bairro de cima. E a gente pretende também, a respeito de banheiros aqui, o único problema que aqui é que a gente não tem banheiro. E existe aqui do lado da escola um terreno vazio, onde os motoqueiros faziam as reuniões deles, onde tem banheiro, e aí a gente se propôs a limpar esse terreno, cuidar desse banheiro, mas isso daí foi negado pra gente, dizendo que aí é do Estado e que aí não se pode mexer. Então, é outra coisa que a gente reivindica também. O resto é onde eles querem mudar a gente. É uma rua que tem comércio, existe garagem de ônibus, existe residências com garagem, existe a paróquia, onde todo domingo é realizada uma missa de manhã, só que a gente vai fazer uma feira do lado de uma missa, né? Então, a nossa ideia, a vontade é ficar aqui, porque a gente sabe que aqui não prejudica ninguém. Tá certo. Obrigado pela atenção, boa sorte aí ao ato de vocês. Tá bom? Obrigado. Converso agora com Monteiro, mais um cidadão que veio até a Feira Livre, mas está tudo parado aqui, né, Monteiro? Como é que avalia esse manifesto dos feirantes? Acho que o prefeito queria pensar melhor sobre o caso, não, e achar um jeito de equalizar a situação, não, verdade? Não pode ficar um impasse desse, né? O povo precisa da feira, os feirantes precisam trabalhar, pô. E o lugar aqui estava ótimo para ele, né? Tá certo. Obrigado pela atenção, viu? Bom domingo, bom domingo. Tá aí muita gente chegando aqui e perdendo a viagem, já que os feirantes não estão trabalhando, estão reivindicando aí a continuidade da Feira Livre nesse local. O prefeito pretende mudar a Feira Livre para outro local, ou seja, para a mesma avenida, mas um pouco à frente, mas um pouco adiante. Você vê aí a reivindicação das pessoas? Queremos ser ouvidos. Aqui também um outro caminhão com a mensagem: nosso trabalho contribui para a qualidade de vida da população. Enfim, a feira é o ganha-pão de nossas famílias. É a reivindicação dos feirantes que hoje não estão trabalhando e sim realizam um manifesto aqui no Tabuão. Eles querem uma resposta da prefeitura em virtude desta ação do prefeito que mudou a Feira Livre mais uma vez na cidade de São Roque. Jornal da Economia, um jornal diferente.